O Canção Nova Notícias exibe agora a segunda e última reportagem a respeito das conquistas do povo de Deus neste ano de 2022. A última semana deste ano em Aparecida tem sido de muita gratidão, sobretudo pela vida. Em toda a nossa vida, caminha conosco Nossa Senhora. E é aqui nos corredores de acesso à visita à imagem que inúmeros brasileiros agradecem a Deus por meio da mãe tantas graças e bênçãos. Tem muitas graças. Se for falar, a gente fica aqui o dia todo. A gente recebe do dia a dia já, de estar vivo, de tive uma cirurgia, né, e quase faleci. Estou aqui hoje, né, andando de bike com 50 anos, né? E era que tem problema na coluna, e mais isso daí, uma úlcera que quase me levou. E a gente tá aqui em pé e forte, né? E fazer aí 2 dias e meio de pedal, eu acho que é gratificante. Num ato de entrega filial, o pai consagra sua filha à mãe Aparecida. Ana Catarina nasceu com 26 semanas e 830 gramas. 3 meses na UTI, um verdadeiro milagre. E a gente tinha feito uma intenção que se ela sair, quando saísse do hospital, a gente vinha a família inteira agradecer a intercessão de Nossa Senhora. Ficou ela e a mãe internada no hospital, teve complicação no parto. E hoje o nosso milagre está aqui, sem nenhuma sequela. Como eu sou consagrado a Nossa Senhora, em nenhum momento eu tinha perdido a fé, né? E hoje, estando com a minha família inteira aqui, eu só podia apresentar e consagrar minha filha a Nossa Senhora também. Em meio a uma sociedade tão difícil, que prega contra a vida, vale a pena investir na vida, não é mesmo? Vale, vale muito a pena, gente. Esse negócio de aborto, gente, eles não pedem para nascer. Se eles já estão ali, é porque o propósito tem. Né? Vai matar um serzinho que não fala, não tem como se defender? Não pode. Vamos deixar a vidinha aí, que olha que coisa mais linda, olha que bênção de Deus. Ai, não tem nem o que falar, porque ele tá aqui, ó. É só gratidão. Que a exemplo destes testemunhos possamos ser gratos a Deus por tudo aquilo que Ele realizou em nosso favor neste ano e que Ele nos conceda um 2023 de virtude, sobretudo na fé, esperança e no amor. Que Deus abençoe você, satisfação imensa, um feliz ano novo.